E hoje aqui no canal, três perfumes refrescantes, masculinos, bombásticos e poderosos. Ultra mega bombásticos, gente. Excelente de fixação, poder, fragrâncias maravilhosas. Vamos começar aí com o 467 da Eguali, que é inspirado no melhor aquático do mundo, o Mega Mare da Orto Paris, né? 467 da Eguali é poderoso, refrescante, um perfume aquático que vai chamar a atenção, tá? E em segundo, eu tenho aqui Turret Blue da Afinan, né? Perfume que tem bastante semelhança aí com Bulgari Taigar. Tá aí, maravilhoso. Gente, além de ser poderoso, é extremamente elogiado, viu? Esse perfume, olha que embalagem maravilhosa, incrível. Bem refrescante, toranja, cítricos, incrível, gente. Maravilhoso. E pra gente finalizar, um lançamento aí, né? Um lançamento maravilhoso, que na minha opinião é o melhor perfume do ano. H24 Eau de Parfum, né, gente? H24 Eau de Parfum, da marca Hermès. Tá aí o H24 Eau de Parfum, você vê aí, ó, Eau de Parfum, né? Tá aí, ó, embaixo do frasco. Eau de Parfum, líquido mais escuro, extremamente poderoso. Inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo.